Olha, na primeira semana eu tive muita fome, muita, mas depois passou e agora eu tô super tranquila. Aí eu Certo. percebi que minha unha ficou mais durinha, assim, tava muito molinha. O meu cabelo parou de cair total. Legal. E eu tive menos cólica. Rendimento dos treinos legais, Tudo rendendo certo, a gente bem. tá treinando muito, assim, Sim, bastante. bebendo bastante água. Agora nem tanto, Tá. mas acho que dá pra melhorar. Ok, vamos trabalhar nisso. Você tem funcionado bem o intestino? Tem? Legal. E você, Má, como é que foi teu mês? Ah, o que eu mais senti diferença foi no meu sono mesmo, porque eu tava dormindo muito mal e agora eu consigo dormir mais cedo e Sim. acordar mais cedo também, mais disposta. Antes, Tá. por mais que eu dormisse cedo, eu acordava sempre muito cansado. Sim, energia e disposição tão boas Isso então. mudou Legal. bastante. Um ponto importante que nós trabalhamos com você, né, na verdade, é em relação ao TSH. O TSH estava limítrofe no começo do tratamento e eu dei vários nutrientes para que a gente conseguisse melhorar o funcionamento dessa tireoide. Então, o zinco, o cobre, o selênio, a vitamina D são super importantes dentro do contexto da melhora do funcionamento tireoidiano. Então, eu coloquei vários alimentos ricos nesses nutrientes na sua dieta, inclusive as nozes, castanhas, que você não gosta tanto, mas principalmente a castanha do Pará é super importante nessa fase. Aumentando, na verdade, essa liberação otimizando essa tireoide, automaticamente a gente melhora essa questão da energia, da disposição e etc. Legal. É, no caso da Pri, a gente acabou não podendo trabalhar tanto com a suplementação nesse primeiro mês, principalmente porque a gente teve uma alteraçãozinha no exame de enzima hepática, que são os TGOs e TGPs, né? Que estavam limítrofes e um deles especificamente até aumentadinhos, então nós precisamos trabalhar dentro de um contexto de desintoxicação nesse primeiro mês, com alguns tipos de chás, sucos verdes, alimentação menos inflamatória, para que a gente conseguisse melhorar essas enzimas hepáticas para a gente suplementar num segundo momento, que possivelmente é para essa segunda ou terceira fase. Certo. Então, por isso que as pessoas não podem tomar suplemento assim, sem Sem orientação. orientação do médico ou do nutricionista, sim. Sempre a gente vai fazer esses exames iniciais para ver se esse corpo permite essa suplementação e quais, e que forma, em que momento e etc. Entendi. E daí, qual que é o número que seria normal? Normal até 31, você tá com 49. Não é tanto a mais ou É considerável, tá bom? Não, nós temos que cuidar. Para tua faixa etária é uma média de 20, tá? Nós temos até 30 como referência. Mas sempre a gente fala dentro de contexto de doença, sempre trabalhar no terço inferior. Quanto menor, melhor. melhor. Então, né, até a referência, que seria Já esse seria limítrofe, muito. já seria bastante, exatamente. Acima dessa referência não é nada indicado, principalmente para a gente ter uma sobrecarga em relação a isso, tá bom? Certo. Isso acontece porque. Existem vários motivos, desde uma dieta em relação, eu já vejo os dados certinho, desde uma dieta que tem alimentos muito industrializados, isso faz com que haja uma sobrecarga hepática. Uso de algum tipo de medicação, tá? Em relação a qualquer tipo de medicação, ele tem esse aumento dessas enzimas hepáticas. Às vezes, anticoncepcional de uso contínuo também pode ter alterações hepáticas. A gente tem aí a questão do consumo do álcool, mesmo pontual, mesmo às vezes no final de semana, já é o suficiente para que esse fígado sobrecarregue. O álcool tem efeitos aí, né, diretos em relação ao fígado, tá? Mas a gente tem visto mesmo e com grande frequência, independente de medicação, independente de álcool, a dieta mesmo como sobrecarga para esse fígado, tá? Entendi. Então se a gente vê hoje em dia, se fala muito dessa questão da desintoxicação. Eu brinco que só desintoxica quem intoxica. Então, a gente não precisaria de uma desintoxicação se a gente não tivesse uma sobrecarga, tá? Então é dentro desse contexto mesmo. Vamos lá, meninas, está na hora de a gente saber da avaliação física. Ai, a parte do medo agora.